do YouTube, tudo bem? Olha, a gente aqui de volta com mais uma receitinha maravilhosa para vocês. Hoje nós vamos fazer uma salada de pepino japonês que é uma delícia, muito conhecida como sumomono. Você que não gosta dessa salada, eu tenho certeza que com as dicas aqui do vídeo vocês também vão aprender a gostar. Então deixa de conversa e vamos aos ingredientes. Para essa receitinha nós vamos precisar de 2 pepinos japoneses cortados em fatias bem fininhas, mas você pode dobrar a receita quantas vezes vocês quiserem. Aqui eu tenho 1 colher de café de sal, 3 colheres de sopa de açúcar. Aqui eu tenho 3 colheres de sopa de gergelim, o branco, mas você pode usar o gergelim negro também. E 2 colheres de sopa bem cheia de chia, semente de chia, tá vendo? Fica uma delícia. A chia eu coloquei por opção, que eu gosto, mas se você não quiser colocar, você pode colocar só o gergelim, tanto o branco quanto o negro, tá bom? Aqui eu tenho 1 colher de sopa de sal. E aqui eu tenho 200 ml de vinagre de arroz, tá bom? Para essa receitinha ficar maravilhosa, o melhor é que você use o vinagre de arroz. Então eu vou arrumar tudo aqui para começar essa receitinha maravilhosa e já já eu volto. Então vamos começar a nossa receita. Aqui com um tupperware e a ajuda de uma peneira nós vamos colocar todo esse pepino. Dessa forma. Aqui nós vamos pegar essa colher de sopa de sal e nós vamos colocar nesse pepino. Vamos mexer bem e vamos deixar uns 15 minutinhos para esse pepino começar a dissorar. Com a ajuda desse sal, ele vai ficar aqui dissorando. Enquanto isso, nós vamos preparar a calda dessa salada. Então vamos lá? Para fazer essa calda, em uma panela nós vamos colocar o vinagre de arroz, nós vamos colocar as 3 colheres de sopa de açúcar e a colher de café de sal. Vamos mexer bem e vamos levar essa misturinha ao fogo. Aqui com o fogo ligado, tá bom? Eu vou deixar no fogo alto mesmo. A gente vai mexer bem. E vamos deixar essa calda ferver até esse açúcar dissolver completamente. Então eu vou deixar esse açúcar aqui fervendo e já já eu volto para mostrar para vocês. Olha só, nossa calda já ficou pronta. Agora nós vamos desligar, ficou fervendo por cerca de 6 minutos, tá bom? Não deixa ficar em ponto de fio não, é só para diluir o açúcar mesmo e ficar um pouco mais reduzida, ó. Enquanto a nossa calda esfria um pouquinho, nós vamos lavar o nosso pepino que já dissorou. Olha só, o nosso pepino ele já dissorou, olha o tanto de líquido que soltou. Agora a gente vai lavar esse pepino para tirar o excesso do sal. Então aqui com água em temperatura ambiente, a gente vai lavar bem para tirar todo o sal. Dessa forma. E aqui mesmo a gente vai deixar esse pepino escorrer todo o excesso de água. Então, eu vou deixar ele escorrendo o excesso de água aqui e já já eu volto. Olha só, já escorreu completamente. Agora, em outro recipiente, nós vamos colocar todo o nosso pepino. Aqui, nós vamos colocar a nossa calda que nós fizemos. Ela está morna, tá bom? Já esfriou bastante, tá praticamente fria. E aqui, nós vamos misturar a chia com o gergelim. E vamos colocar. Mexe bem. Lembrando que a chia é opcional, tá bom? Se você não quiser colocar a chia, você pode colocar o gergelim negro também. Fica maravilhoso.
Vou colocar o restante. Coloca todo o restante e mexe. Olha, isso aqui, gente, tem um sabor maravilhoso. Quem já comeu já sabe do que eu tô falando, do sabor. Quem não comeu, faça uma pequena porção, experimente, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Olha só, essa saladinha, ela tem validade de 3 a 4 dias mantida em geladeira, tá bom? Ou em potinhos de conserva. Se você colocar em potinhos de conserva, você pode conservar em até 30 dias, tá bom? Fica maravilhosa essa saladinha. Então, essa foi a receitinha de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele joinha para ajudar na divulgação do canal. Não esqueçam de me seguir em todas as minhas redes sociais que estão na descrição desse vídeo. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima receita!